Vem aqui, amante da mágica. Laranja! Sim, eu amo laranja. Esta é uma bolsa de dinheiro. Nastya! Ah, Artem! Vem aqui, vem aqui. Eu estou indo, eu estou indo. Bolas de doces. Ah, uau! Essas são as mágicas bolas doces. Eu quero elas. Olha. Eu quero todas. Yes. Eu tenho dinheiro. Eu não preciso do seu dinheiro. Você terá que adivinhar. Adivinhação? Tá bom. Você tem certeza disso? Sim, sim, mágica. Mágica. Eu irei tentar. Momento. Olha, Nastya. Eu quero vermelho, este aqui e o rosa. Ok, feche os seus olhos. Ok. Jogo começou. Talvez você irá aceitar o dinheiro. Eu tenho muito dinheiro. Por favor. Eu não preciso do seu dinheiro. Feche seus olhos. Escolha. Eu não sei qual escolher. Rosa, sim. Eu gosto de rosa. Ok, bolas doces mágicas. Obrigada, Artem. Onde está a mágica? Como é elas, como é elas. Eu gosto de rosa. Isso é uma verdadeira mágica. Sim, sim, mágica. Eu quero mais. Mais uma? Ok. Yes. Ali. Focus, focus. Escolha um. Sim. Vermelho, sim. Yes. Me dê a bola vermelha, mágica. Ah, eu amo tanto vermelho, mais um. Vem aqui, amante da mágica. Let's go. Escolha um. Laranja, sim. Eu amo laranja. Eu preciso de laranja. Yes. I'm so delicious. Eu não quero mais essas roupas. Eu quero um arco-íris. Você quer? Um arco-íris. Eu quero, eu quero, eu quero. Não, sem arco-íris. Ele é meu. Vamos, me dá, me dá, me dá. Oh, ai, ai, ai. Eu sou uma borboleta. Uma sereia. O que eu devo fazer, Artem? Me ajude. Ai, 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 ai. Tchau, tchau. Goodbye.